Aí, ó, tem bateria aí, eu tenho que comprar, senão tem que pegar grana ali. Tem bateria? Bateria? Na máquina? Tem. Ah, cadê o Edu? Tô... Ai, meu Deus, essa vida de artista me cansa. Parece que esse ano é o ano das coisas, cara. 3, 2, 1. Dá licença, camarada, beleza? É, nós estamos fazendo um vídeo e queria saber se tu podia engrandecer nosso vídeo com um depoimento. Hoje vai ter um baterista chamado Toicinho aí. Tu já ouviu falar dele, não? É ele? Então é Toicinho, não? Não. Ah, bom. Não, fala. Eu sou Costelinha. Costelinha. Oi. Reto aqui? Não, pega por aqui, mas perto, cara. Por reto, aqui, né? Muito longe. Não, reto é longe. Deixa tu passar aí legal, deixa tu fazer o teu sistema de animação. Conhece Toicinho? Não. Você toca baixo há quanto tempo? Pô, dá licença, amigo. Não, fala o português. Não, tô estudando ainda, você né? Você gosta de jazz? Já ouvi falar dele? Tá difícil, falou do meu alcance, né? Tem que... Não, alcance, a gente alcança qualquer coisa. A gente alcança até um fio aí elétrico, a gente pula aí. Toicinho. Já ouviu falar dele, não? Uhum. Não, vai não, pra lá. Ah, é? Galiani, vulgo Toicinho, florianopolitano, 41 anos, músico autodidata. Começou a carreira aos 12 anos de idade, tocando bateria no Clube Bairro de Fátima, na Coloninha. De lá para cá, já passou por mais de 30 grupos musicais. Tocou com Eduardo Araújo, Fafá de Belém, Cláudia Originais do Samba, Nelson Ned e Peri Ribeiro. Aos 18 anos... Aí a minha filha queria tocar bateria. E um amigo meu me apresentou o Toicinho e eu felizmente tive a sorte de conhecer a figura que é o Toicinho, né? Sim. Ele é um cidadão diferente de todos os humanos que eu conheço. Eu conheci ele quando ele vendia banana recheada, né? Banana e pastel, né? Então ele chegava na rua, a gente estava soltando pipa e ele chegava lá. Aí ele distribuía, não vendia, dava pra gente, era um cara assim bem relax, nunca ligou pra dinheiro. Mas sempre com um par de baqueta enfiado dentro da bolsinha da banana, entendeu? Do pastel ali. Então virava e mexia, ele tava cutucando as baquetas, né? E a gente achava interessante aquilo. E tu, você sabe que antigamente, não era o tempo de vocês, né? Mas no nosso tempo, assim, os armazéns vendia de tudo. O feijão era em saco, você ia chegar lá pela açúcar, a chama de açúcar mascavo, né? Aquilo estava em saco, você chegava e pegava aquelas conchas e pesava linguiça, toucinho, então é lógico que o toucinho é gordo. Ele chegou num balcão, tinha um cara, uma peste lá, que devia ser uma vasilha também, ele chegou num balcão e disse, olha, eu quero um toucinho gordo. Aí o cara assim, Toicinho gordo? Todo Toicinho é gordo, pô. Aí o apelido dele começou Toicinho por causa daquilo ali, por causa desse lance, ele era gurizão, né? Aqui, ó, isso aqui ele deixou aqui, ó. Tem esse outro, que é o método do Nenê, que é o grande
É o grande mestre do Tocinho, né? É o cara que ele mais admira como baterista, é amigo dele e tudo. Falando da afinação entre a resposta e o tom, esse som que tira de bateria que fica harmônico, não a maneira de tocar, isso aí tá funcionando. Eu digo, esse som, qualquer bateria que tu pega ela e ela, não sei se tu afina, o que faz, ela produz o teu som e a tua identidade. É, por causa que... Esse segredo de pele e resposta, qual seria isso? É isso, é por causa que sempre quando eu toco, eu odeio esse aspecto aqui da bateria. Eu gosto de pele porosa, mas eu, a coisa mais difícil é ter uma pele porosa. E sempre quando eu afino sempre, eu aperto embaixo. Eu descobri, cara, o Toicinho mora no Ribeirão da Ilha, próxima à oficina do Manduca e perto da Bica. Muitas coisas que eu não fui à Bahia, né? Eu não recebi a benção, o neném recebeu. E a Bahia também não dá mais pra pegar a benção lá, agora tá muito estranho, né? Até dá, mas não tem mais idade pra ir buscar a benção. E ele foi lá, né, cara? Ele foi buscar com a Anunciação, que eu... A Anunciação é o maior baterista de todos, mas não aparece. Não gosta de aparecer. E ultimamente estava até meio pirado, ele entrava no lugar, já não sabia qual pé que entrava, perguntava para todo mundo. Eu falei assim, ou entro com o pé direito ou o pé esquerdo. Eu digo, olha, tu que sabe, tu vê aí. Mas tinha que dar atenção para ele, parei. É com o pé esquerdo, tu vai entrar? Não, parei, não sei se tu resolve isso aí. Aquilo ali era uma hora para resolver. Mas eu tenho o meu ídolo, ele é o cara que toca a bateria pro som que está acontecendo. Eu não consegui muito tocar isso. É, e pra nós somos de Floripa, né, cara? A referência é o Toicinho Batera, né? É, porque eu sou daqui, a cidade é pequena, é o Toicinho Batera, eu sou um bicão também. Mas só que eu não aprendi a tocar bateria aqui. Aqui eu aprendi a tocar, chatica, tum, tum, tchá, tum, tum, as batidinhas. Aí tocava nas bandas de baile, suava, ficava com o rabo todo suado. Comia um pão, um sanduíche lá, e eu digo, isso aqui tá, pô, Florianópolis, minha terra, vou embora. Você saiu de Florianópolis aos 18 anos e foi tentar a sorte em São Paulo. Você saiu com um grupo do Carlos Magno, que faleceu recentemente, por sinal. O Carlinhos era muito louco e era um grande artista, né, Toicinho? Você foi com a cara e com a coragem, acabou ficando. É, eu levei uma malinha sem nada e o Carlinho levou muitas coisas, mas também acabou gastando porque lá o investimento foi forte. Cheguei lá e comecei a procurar o Toicinho, mas só os músicos conheciam ele, né? O Toicinho eu conheci há mais ou menos 30 anos atrás, na época, que nasceu todo mundo em São Paulo, veio todo o pessoal do Sul. E dentro de um mês, dois meses, assim, a gente já estava tocando nas boates. Primeiro eu coloquei todos na posição de trabalho. Era uma comunidade que eles tinham, era uma coisa meio hippie, assim, né? Eles viviam todo mundo junto. E atuei como gerente de uma pensão até eles todos se encaixarem e depois eu fui junto com a banda. Aí ele tava, eu achei que ele tava vivendo precário, entende? Mas depois eu descobri que ele nunca gostou muito, ele gosta de viver assim mesmo, bem à vontade, né? A gente se conheceu, a gente ficou super amigo, diretamente a gente já ficou amigo, então ele tocava bem, já tocava bem nessa época. Nós fomos tocar no Garitão, cara, a maior casa de samba de São Paulo. Realmente na boate, naquele tempo tinha muito trabalho na noite, né? Aí eu conheci um monte de artistas que a gente nunca mais viu, né? Que é esse Vanderlei Cardoso, Rita Cadillac, Vanderlei. Eu acho que eu vi uma das últimas apresentações do Simonal. Foi lá que a gente apresentava. A gente era a banda de base. Eu gosto dele não só como músico, mas como pessoa humana também, que é uma pessoa muito, muito generosa. Ô,
Toicinho com certeza foi um dos grandes bateras que existe aqui em Florianópolis e do Brasil e em São Paulo. E foi um dos caras que mais me apoiaram e considero ele o meu grande mestre. Ô Toicinho, aquele samba rodado que chama, cara, que distribui nos tambores. Aquele samba lá não é meu, aquele samba era médio tijolinho com adaptação minha, tá? Sei. Da forma que eu peguei. E ele tocou só uma vez pra mim aquele samba. Cheguei em Porto Alegre, eu tava atrás de um samba novo, que eu tava enjoado das minhas batidas. Você tá lidando com uma coisa que você vai poder se os caras te chamar pro pau. Entendeu? Então imagine aqui, ó. Para tata, papa, papa. Mas não é papa, papa. Tata tudo. Antecipado, né? Tata tudo. Tata tudo, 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 tata tudo. Ele sempre é todo na linha de frente, assim, da música. Eu cheguei em São Paulo cheio de técnica, pensando que ia agradar, cara. Não podia ver um buraquinho que eu... Aí os caras... Ó, ó, meu. Eu digo, hã? Sim. Calma. Mas eles não explicavam o que era. Só dizia pra ficar quieto. Aí depois fui todo morar com um guitarrista que teve na Alemanha. Brasileiro, muito bom. Aí disse, ó, calma. Tu é muito afoito, muito nervoso. Senta, senta. Senta. Vou morar na pensão junto, até uma pensãozinha, um quarto. Uma bateria, assim, divisão, vá com calma. Aí o cara me ajudou muito, não sei. Quando eu cheguei, quando eu encontrei ele em São Paulo, ele tinha um táxi. Era aquela Brasília, não tinha um banco lateral, né? Só tinha o banco do motorista, que era o vazio, e o banco dos passageiros. Aí eu sentei atrás e o cara começou, ele dirigindo em São Paulo, aquele trânsito infernal, com o joelho, batendo as baquetas no volante e nos botãozinhos da Brasília. Aqueles botãozinhos da Brasília, ele ia acertar tudo, né? E dirigindo com o joelho naquele trânsito, cara. E ainda olhava pra trás. Eu falei, ah, não, para, olha pra frente aí, cara. Olha o trânsito, aquele trânsito infernal de São Paulo. É, cara. Né? E ainda passava no sinal fechado. Mas não é a bateria, não é? Tá! Endoida tudo, inclusive batera. O Edenai, a bateria. O Azedenai, o Azedenai já disse lá, né? É tica tico dum pa. Já é o Tanzedenai. Tica tico dum pa. Já tá com outra na frente pra esperar o cara. Se o cara for bicão, aí tu caga pro som. Não no som do cara. Pra história que tu vai rolando. Aí tchaco, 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 tchaco. Mas se o cara for bom, ele. Tanzedenai. E tudo que o Nenê tocou lá eu lembro na cabeça, mas tudo que o Nenê tocou lá eu não sei fazer aqui agora, tá entendendo a viagem? Aí se eu começar, ah, o Nenê, daqui a pouco é o Toicinho, não, que é o Nenê, quem é o Toicinho? Não, mas é o sonho do Nenê, aí não tem graça, já tem ele. Essa é a luta dele, a minha luta, é a luta de qualquer baterista brasileiro. Thank you.
Licença, desculpa o barulho, hein? É o som do gelo. Opa! Isso não foi o... Não sou culpado, pode reparar, pode... Ele já filmou, o celular do Toicinho, porque nada dele pode ser... Nada dele pode ser normal. Pega, pega. Não, bota a mão. Senão para. Ali, ó. Fica bichado. Ele amarra esse negócio pra dar o contato, porque o plugue não dá o contato certo. Não poderia dar o contato certo. Por quê? Porque é o celular do Toicinho. E a batera é importante ter a criatividade. Nem que esteja duro, nem que seja um chimbalzinho com a caixa, com um bumbo velho, criando. O nenenzinho falou ontem que ele teve lá, que ele fez o maracatu americano. Ah, maracatu, que bonito, faz de novo. Aí o cara foi fazer racataca, toca, taca, racatu. Mas nunca que o cara vai tocar maracatu. Pode botar ele na Berk para se especializar em maracatu. Não é porque ele é americano. É porque é outra linguagem de ritmo. É a linguagem do Nordeste. Quem que é Hermeto? O Hermeto é... Nem sabe. Esse não sabe, que não tem papel. Não dá para escrever. Mas escrever cuidegué. Como o Hermeto faz falar... Não dá pra escrever... Não dá. Aí vê o Hermeto tocando e diz, ah, esse cara é o melhor, é o pai. Aí vai ver o Ticoria, a mesma coisa. O Ticoria toca, quando vê o Hermeto, diz, meu Deus, eu estudei tantos anos esse homem. Porque ele é da pureza, ele veio junto com a bola... Da terra, ele veio com a terra fluindo. Ele fluiu, o Hermeto fluiu. Aí ele era muito feio, isso aí pode até ouvir que ele vai gostar, que eu também sou feio. Aí quando ele era muito feio, ele descobriu uma coisa bonita, que era o instrumento. Folhinha, sapo, reco-reco. Aí pegou violão, pegou gaita, pegou... Tudo era bonito, tudo. Aí ele fez a beleza dele. Quem é que vai ter a beleza do Hermeto, cara? Ninguém. Ele é tão carregado, que ele está carregado de coisa boa, que ele me derruba, o som dele me deixa todo doido, maluco, o som do Hermeto, a cabeça faz assim, só o som. Ele é, lá onde ele mora agora, não tem luz, aí ele usa a bateria do carro, ele tem 3 baterias, né, aí ele carrega um pouco no carro e usa lá, tratei de noite, e agora ele quer um televisorzinho para ligar na bateria. Ó, nós assistimos TV tudo aqui, ó, 2, 3 dias direto. Mas eu falei para ele, só para assistir o repórter, qualquer coisa, porque a televisão consome muito a bateria, né? Ó, ó o cara tocando piano. Bom, autodidata também no piano. O Toicinho nunca estudou música, nunca estudou instrumento nenhum e assim como desempenha tão bem na bateria, é craque nos teclados. Esse já é um instrumento mais requintado, né, o Toicinho? Você já fica mais bacana aqui. Piano é um instrumento nobre, mas às vezes, quando você é pequeno, tem uma coisa chamada piano de peito, que é o acordeon. No qual eu tive um que troquei por um patinete que eu tinha no morro. Aí vamos pro teclado. Aí eu pego a bateria daqui, ó. Aí a nega aqui, mas sei o quê? Olha a lâmpada, aí filma a lâmpada lá. Ah, nós queremos entrar em casa. Aí desliga a lâmpada, né? Ou pode ligar junto também.
Nada de segredo, nada de difícil. O mais vermelho, ó. Ligou a lâmpada, então coisa. Aí o automóvel sai pra gente trabalhar, já carrega a bateria, ó. E aqui acabou de ligar o teclado, ó. Aí tem duas, né? Uma entra, outra volta. Meu, tem luz, aí tem luz aqui, tem luz de vela. Cadê a pomboca? Ó, o ateliê da negra. Pomboca e querosene. Eu fui criado com essa luz aqui, ó. Olha a pomboca, que legal. Argila, né? Papai Noel. Isso. Aí a pomboca filmou e o teclado. Entendeu? Aí a viagem assim fica tudo dentro do sistema, fica tudo embalado. É que ele foi uma época bem de vida. Ele era músico da orquestra da Fafá de Belém, do Peri Ribeiro, que era o marido da Elis Regina. Ele tocou em grandes orquestras lá em São Paulo, em grande banda de música, né? Agora, o que leva um homem a sair de uma rota certa em São Paulo, assim, né? Pra vir pra cá, chegar até passar fome, né? Largar tudo, assim. A noite tem deixado nas toalhas dos bares, corações arcoados, corações torturados, corações de ressaca, corações desabrigados demais. A noite traz no rosto sinal de quem tem chorado demais. A noite tem deixado os seus a faca e canivete, a lápis e filete, por dentro das pessoas, por dentro dos paletes e mais, por dentro de nós. Ah, ele falava uma frase, cara. Ele falava sempre: olha, droga é uma palavra ruim, cara. Porque se fosse uma palavra boa, droga se chamaria filé mignon, se chamaria camarão abafo, entendeu? Mas não, se chama droga. E quando eu vim embora de São Paulo, ele falou: pô, Érico, leva essa batera pra ti. Tinha uma baterazinha feia, não era uma batera linda, mas era uma batera completa. Leva pra ti, cara. Queres te dar? Eu disse: não, eu não vou. Eu não vou. Ele leva, senão eu vou trocar por gasolina. Eu falei: não, cara, fica pra ti, cara, tu precisa do instrumento. Aí eu fiquei puto, fui saber, ele realmente foi no posto e trocou por 20, 30 pilas de gasolina, entendeu? Porque lá ele tava tocando nas gafieiras, nas boates, fodidas, tocando qualquer coisa, entendeu? Agora eu vim pra cá, a bateria, eu uso a bateria como, praticamente como meio de vida, né? Pra ir lá, patiquim, tim, dinheirinho, patiquim, dinheirinho. Mas eu tive a minha época também que eu fui atrás, não tava nem com grana. Eu queria tocar. A partir do momento que eu comecei a ir atrás da grana, eu desaprendi. Aí o Neném fez uma coisa importante, ele não foi atrás da grana, ele foi atrás da música. Agora hoje a grana pinta. Sim, você ganha dinheiro, você ganha de qualquer jeito, em qualquer área, em qualquer tipo de música que você fizer. Você, lógico, se você fizer um trabalho com um cara popular, super popular, que te pague bem, que nem dupla caipira, por exemplo, você ganha uma grana, realmente você ganha dinheiro. Mas se você comprar com o Egberto dos Monstros, você também ganha também. Não, tu pega essa filmadora e vai trabalhar em Nova York, só tu fala a língua, aí eles falam tudo americano. Aí é o seguinte, eles nunca te pagam, aí tu filma bonito, eu não te pago, aí filma de novo, eles não te pagam. Aí um cara lá leva, te paga, aí tu paga a tua pensão, o lugar que tu fica. Aí o outro não te paga, aí o outro paga, mas não paga, aí tu conta, porra, merda, cara. Aí um cara, ele vem aqui, ó, vem filmar um... Tem uma zona aqui que é pra filmar os caras trepando, 10 mil dólares, aí acaba indo, vai lá e... Então também dá dinheiro isso, é que você tem que... É mais difícil você chegar nesse ponto. Claro. Musicalmente você tem que encarar um monte de coisa, tem que ser musical mesmo, estar preparado pra isso. Aí tu te vende, aí a filmagem fica pra lá, e tu diz, não, um dia eu vou filmar de novo. Aí tu, porra, mas estão oferecendo mais 5. Aí tu já não é mais um cineasta, tu és um cara que pega dinheiro, como a televisão, como o sistema todo, né? Então, a bactéria,
É um instrumento muito espiritual, muito, tu tem que estar de alma pura. Eu sempre concorri também com os outros músicos, com outros bateristas. Se eu tinha um cara que eu via, que eu gostava muito, que eu era admirado por cara, eu concorria com esse cara, eu tentava tocar melhor do que ele. Não é o tocar. O cara toca bem, ó, tu faz um lance super legal, chega lá na TV, eu quero mostrar, eu criei aqui um cachorro que fala, mexe a bunda e ainda vomita na cara de todo mundo. É que hoje em dia você não pode ser só um músico. Você tem que ter uma agente, tem que ter tudo, é um negócio difícil, você tem que... Entendeu? Ah, o cachorro era da filha do Roberto Marinho, Deus o livre, não precisa nem latir. Bota uma coleirinha, bota na TV, o cachorro era da filha do Roberto Marinho. Isso aí não adianta, você tem que organizar tudo, tem que ter o book, tem que ter o disco, tem que correr as artes, fazer o disco, não sei o quê. Tem que ser marca, marca. E eu nessas danças de baterista, eu ganhei um nome, eu tô sem batera, tem um nome, todo mundo me conhece por aí. E ninguém nem imagina, então eles pensam que eu vivendo aqui é uma opção minha. Ah, ele mora lá porque ele curte, não é assim. Mas nunca sonhei assim, pô, uma hora vou ter que comprar uma casa, ter minha piscina. Eu gostaria de curtir uma boa sauna, né? Meu carro do ano, blá blá blá, eu não sei o quê. Banco, roupa, carrão. Eu não sei nem dirigir. Não sei dirigir, não tem computador, não tem celular, não tem porra nenhuma. Uma TV grande. Tocar disco de 2 milhões de blá blá blá. Uma batera Nilma, melhor batera do mundo. Os pratos, Shine. Uau. Sempre foi a minha ambição, foi um negócio de música. Sempre fiquei preocupado com o negócio da música. De estar em dia, estou tocando bem, de estar atualizado com o negócio, não está atrasando. Toco bateria há 35 anos, não tenho condição de ligar a luz aqui, ó, R$1.000 que o cara deixou atrasado. Então eu tenho que fazer a luz da bateria. Eu tenho que ter luz. À noite eu preciso olhar, neguinho, ô neguinho, cadê a neguinho? Não está, neguinho não está aqui. Então ó, funciona assim. Agora, não estou desanimando, é uma estrada que tem que correr com muita fé, né, cara? Fazer uma casa não é difícil, aqui eu fiz um barraco, né, numa casa. Casa e design, eu vi na rádio, casa e design. Aí tava eu e a nega nessa pecinha, pra lá e pra cá, nega, casa e design, eu fui lá pra rua. Quando é que foi que tu conheceu o Toicinho, cara? Olha, conheci o Toicinho em 1981. Me lembro bem, que foi lá numa casa de praia. E eu estou aqui de paletó e gravata e coisa, porque daqui a pouco a gente vai ouvir trabalho do Alex Corrêa, grande músico. É que eu toco com o Cássio, pra mim ele e o Cássio são um dos melhores músicos do Brasil, os dois. Toco com ele, não posso jamais dizer que o Alex é o melhor. Mas são os dois melhores. E ele disse pra mim um dia, ó, querido, eu vou te apresentar um baterista, cara. Tu tem que conhecer esse cara, se chama Toicinho. Ah, é legal, cara. No dia seguinte, ele trouxe o Toicinho. E falaram pra mim, tá, querido, então toca um pouquinho da bateria agora. E daí, toquei o que sabia, fiz a minha performance, tá? Tá, todo mundo pra ver, muito legal, né? Agora Toicinho, vem Toicinho, toca um pouquinho aqui. Cara, quando é esse bicho que pegou a bateria? E eu fiquei muito impressionado depois disso, cara, e eu fiquei depois pensando, cara, eu pensei que tocava bem a bateria, eu pensei que estava aprendendo alguma coisa, mas depois veio do centro tocar com aquela musicalidade, aquelas ideias, eu fiquei um pouco desanimado realmente, cara. Comigo, né, fiquei um pouco desanimado. O que tá rolando aí, Toicinho? Ah? O que tá rolando aí?
Não, era um pozinho de queijo para as crianças, para tirar o... É só tinha esse, acabou. E o Torcinho tava por lá. O Torcinho sentiu a necessidade da bateria na música, foi lá atrás, não tinha baqueta, não tinha nada. A gente sempre esquece as baquetas, sempre tá assim. É, sempre... catou dois toquinhos, foi lá fora, catou dois toquinhos. Aquela serrinha bem fininha de cortar ferro, e uma escova de cabelo na casa do Gasparini, uma escova de cabelo. A escova era caixa, e aqui era, né, era porque daí o ferrinho, né, dá mais timbre e tal. Aí saiu com aquilo, a escova. E aí quebrou tudo, né, bicho? Simplesmente quebrou tudo, sem ensaio, sem nada. O Nenê uma vez estava numa tão ruim de grana. Ah, encavalei a marcha, vou ter que ir ali, mas tudo bem. Não, encavala, mas eu desencavalo, tranquilo. Aí os caras, Alegre, quer botar uma pisca aqui. Os caras querem resultado na primeira lance. Dinheiro, quanto é que vai dar? Aí não dá porra nenhuma, né, bicho? Tem que batalhar, né? As coisas tem que batalhar pra depois sair. Olha, nós estivemos aí fundidos com o trio. E não dá nada de ganhar 10 contos, mas eu e o Cássio não desistimos. Se nós parar de tocar aqui, acaba o instrumental. É duas notas. É uma figura esse rapaz. O que deu no carro dele? Ele disse que encavalou a marcha. Não sei o que é isso. Adeus. Você ficou... Como é que é? Beleza, tranquilo. Olha, ele disse que tem uma manha ali que... Só ele que sabe. O outro carro dele. Olha ali. Essa pra cima. Porra. É hoje. Mas é rápido, é rápido. Tem que ajeitar ela para ir no lugarzinho certo. Isso aí acontece. Beleza. Ele, como é que vai saber? Ele conhece esse negócio aí, brincadeira. Bota lá, atrás, pra mim, isso aqui, ó. Desencavalo, isso é, acontece quando ele se emociona. Quando ele se emociona, ele tem esse sistema de animação, né? Sistema de animação. É. O que, que é o sistema de animação? É que ele, ah, mas aí se o cara não conhece, fica num desespero danado, porque ele fica... perde totalmente o controle automavial, né? E como é que conheceu o Torcinho? Ah, eu conheci o Torcinho, bicho. Bar do Eric. É, era o Bar do Eric. Acho que ele teria sido engenheiro. Porque eu nunca vi gostar tanto de engenhoca. Tocava tudo Bahia? É, não, eu e o Alex, nós chegamos aqui. E a primeira vez que nós chegamos na lagoa, nós descemos na lagoa pensando que já era o mar ali. Daí a gente desceu ali e fomos caminhando. E não chegava no mar nunca. E aí quando subimos lá em cima do Eric, tava o Toicinho, o Eric lá botando as primeiras pedras ali no latitude. É, já fiz aquele barco na mão. E aí a gente amarrou um pneu de caminhão, que tem lá um pneu velho que a gente achou, botava pedra em cima do pneu, uma corda amarrada e a gente enrolava. Aí vinha trazendo a pedra até o alto do morro. Sebo ali pra rodar, né? A gente ia no açougue, pegava um pegado de sebo, botava ali pra ficar mais liso o negócio. Ó, um calo aqui, ó, aqui, ó, aquele bar do Érico. Aí no final de um tempo eu tinha um platô pra fazer o bar. Na verdade, a criatividade que ele demonstra na bateria, ele demonstra também nas soluções práticas do dia a dia, que se tornaram já histórias até folclóricas. Assim. Ah, são tantas histórias, tem a história da bolha. Não, mas você já contou a história da bolha, não? Para os meninos? A bicicleta bolha, que isso ficou famosa em tudo quanto é jornal e televisão lá em Floripa. Ele inventou uma bicicleta para andar na chuva. Aí ela tem que bolar um brinquedo, por isso que eu digo para os pobres, que eu também sou um deles, para não ficar frustrado, fica brigando com a mulher ou com a neta, descarregando numa criança. Um brinquedo que fique parecido com o automóvel. Pelo menos não tem o automóvel, mas já tem a ideia do automóvel. Ah, eu quero deixar mais alto. Ah, eu quero voltar. Olha aqui as ideias.
Então uma pessoa que tem uma ideia na cabeça de que ela tem alguma coisa, ela já pode alimentar aquele neurônio do desejo, né? Então traz aqui, e traz aqui, e traz aqui. Eu posso andar? No inverno ele fica, não ganha ventinho no nariz. Ele botou rádio, botou televisão, negócio, botou um negócio de plástico. Só um jornal, você saca... Ah, tá, vou falar das luzes. As luzes, tinha muitas luzes, tudo com seta. Como é que você falou aquele negócio? Sistema de alarme. Ó, tu dirige ela, mas não se molha. O todinho continua no lugar, porque o todo também tá sobre elástico aqui, ó. Tudo sobre elástico, então tudo fica durinho. Firmezinho. Ele pegou, botou um fio de nylon na bicicleta, na bolha lá fora, e chegou lá cedo no bar. E passou por debaixo do carpê. Negócio. Ficava o bumbo da bateria aqui, aí o pedal nele, né? O pé direito, ele amarrou aqui. Então, quer dizer, a bolha ficava lá fora. Se alguém fosse roubar, ia puxar o nylon por debaixo e pegava a perna dele. Entende? É, isso até me deu uma hérnia de tão bom. Eu, depois de adulto, comecei a pedalar direto. Tive até uma R. Então quem é jovem vai querer pedalar até a Amazônia. Confira no horário, horas. É, nosso comercial. Eu sou um tipo de músico que vem por um outro lado completamente diferente, né? É, esquece, Cássio. É, o Cássio está fazendo 40 anos. Então eu me recordo perfeitamente quando eu tinha ali... Já tinha meus 20 e tantos anos, eu ia assistir essa turma toda tocar, eu ia vê-los tocar. E aquilo sempre me mexeu muito comigo. Eu falei, pô, um dia eu gostaria de tocar também, então. Canudo, cara, entra no canudo. Tem um canudo aqui, tem um isqueiro. Imagina aqui num canudo. Passa. Mas pro canudo passa muita gente pelo canudo. Se tu botar um túnel ali no fim da tarde, passa todo mundo. Ó, oh, vai dar no mar, hein? Se afoga, mas cara, não, quero ir lá no canudo. Então, eu fui correr atrás da história, né? Eu fui começando a estudar e aí ficou muito claro pra mim que a música é uma linguagem como outra qualquer. Existe na música coisas que pode se pegar. Por exemplo, o pica-pau é uma parte da Berk. E chegaram lá na faculdade e disseram, escuta, qual é a que tá esse ano aí pra nós lançar a pica-pau? Então isso é a abertura de tudo. Então tu vai fazer, ó. Vai fazer o baião. Tu vai fazer... fascinação. Pica-pau. Então ninguém saiu do pica-pau. E tá todo mundo no pica-pau. É a Berkeley que trouxe o pica-pau. O cara que fez o arranjo pra televisão. Saiu da escola e ainda sacaneou. Tá improvisando, não é mais aquilo. Não explode o pica-pau. Tudo tá dentro de tudo. Aqui tu fiz. Não, não vamos confundir as coisas, tá? Autodidata não é um cara que... Nada que não nada, estudou. Né? Não quer dizer que é um cara que não estudou. Ele estudou, ele não teve o ensinamento formal. A coisa não veio formalmente. Mas o Toicinho, você conversa com ele, ele passou, durante a época que ele tinha lá 19, 20, 20 e tantos anos, passava o dia inteiro em cima da bateria, né? Badabada, patata, pra, tu, tu, blum, pro,
pra tá prum, brum. Prata, prum, brum, brum, prato, brum, brum, pss, pss, brum, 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 tá, brum, tá, brum, brum, tá, brum, tá, brum, trim, brum, trum. Ó, isso aqui que é letra de música? O que será que é isso aqui, bicho? Sabe lá o que é isso aqui? Aí, aquilo tá dentro da minha cabeça se fervilhando, né? As batidas, chiquitapum, chiquitapum, bitapum, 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 tudo eu tenho na cabeça, minha cabeça é um computador. Então eu preciso trabalhar, criar, serrar, ir lá fora, pegar violão, mexer. Minha cabeça, ela é muito doida. Ela não é melhor do que a de ninguém, eu formei ela, eu computadorizei ela. A música chama-se, ó, Ribeirão da Ilha. Samba composto. Samba composto, acho que é por Lourival Galiano. Ribeirão é tão belo quanto... Sabe lá. E tem uma harmonia aí, né? Tem uma harmonia. Foi desistir, vi, guardar, então, buscar aqui tudo aquilo que perdi. Léo, os 40 anos do Cássio. Discovery nice, baby. Mas eu já vejo falar do Tocinho desde da minha adolescência, porque o Tocinho sempre foi uma referência de músico daqui que saiu, né? Pra fora e tal. Quem que é isso? É o Luiz Melodia tocando no tributo ao Luiz Henrique Rosa com o Luiz Meira, velho. Na guitarra, que nós acabamos de entrevistar. Então essa paz que só você me faz. E agora eu só acho que e esse amor que seu olhar promete. O espelho, ele mostra, já viu esse lance aqui? Não pode viajar nele que nem o Narciso, mas ó, só a postura, deixa só a postura, olha a postura. Braço, como estica, como pega, como leva, como espelho. Aí tem que ter, vai corrigindo a coluna. E vai pegando força, porque tem hora que tem que fazer um lance desse aqui. Já deu a entrar, né? Às vezes não pode baixar muito também. Não corta a onda, mata a música. A música não flui de novo. Aí ou então para, no melhor das coisas, cortou. Aí entra uma nova história, entendeu? Então eu não tenho um ego forte, eu sou chato só. Não tenho, meu ego é uma porcaria. Se tivesse um ego forte, eu não morava aqui. Aí esse boneco é o bichinho da nega, porque a nega ganhou de manhã esse bichinho aqui. É o que tomo dele se for. E ali é o radinho da vaca, a vaca também tem o som dela, a pantera também tem o Pernalonga. É o Pernalonga, meu? Ou é a pantera? Não, é a pantera. Ele tá sem orelha, ele fez uma cirurgia, tem que fazer uns orelhas. Aí tem a viagem, né? Não deixa de ser uma viagem, né? Uma casa muito doida, assim, acaba ficando louca, né? O sistema da animação. Casa de design. É uma coisa mais ou menos assim, eu conheço ele há algum tempo, não sei quanto, mas todas as vezes que eu vi ele se relacionando com alguma mulher, seja como namorado, amante, amigo, ele sempre teve um tanto de alma feminina, ele entende as mulheres, ele tem um jeito de tratar as mulheres, um jeito de acariciar as mulheres, assim, muito doce. We'll be right back.
pela presença. E aí? Problemas? Problemas. O que aconteceu, Ana? Ah, isso aí no final de tocada é pra amassar o pé. Ah, essa hora, né? E qual é a viagem? Tem uma animação dele. De Brasil. Vou ver se é um fio que você pega. Quando ele não ganha muita grana, ele fica assim. Vai tocar no lance de 100 conto, de 100, de 500, e vai no pifa, vai embora. Ele teve uma infância muito triste, tá? Os amigos que conviveram com ele, que são meus amigos, que eu conheço, do Marquado, é que conta que o pai dele era uma pessoa alcoólatra e saía de casa de manhã para trabalhar e amarrava ele e a irmã dele numa cama. E aquilo ali, o trauma do Tocinho, tudo, a revolta que ele tem às vezes com alguma coisa, aquilo é tudo provocado por causa da infância dele, né? Ele teve uma infância muito, muito, muito complicada, muito. Então, pois é, mas aí, né, não tem nenhum divertimento para vocês, tadinho, né? Mas é que o seguinte, eu também estava tentando ir atrás de me divertir de qualquer jeito, tá entendendo? Como assim? Como assim? Não, procurar um divertimento na cidade, ou arranjar uma namorada, ou uma moça para conversar, ou um amigo, ou qualquer coisa, né? Então nós estamos aí, ó. Pois é, agora vocês chegaram. É. Porque aí eu esquentei o comodoro está com o problema do rolamento aqui, já fiz o freio dele. Aí, vai conversar com o Jorge, que vamos sair ou não vamos sair? Ele falou, ah, não sei, vamos ficar aí. Botou a orelha ali, fora. Pois é, a casa de design está aí, eu ia criar alguma coisa, mas eu acredito que vou viajar agora, acabou a criatividade. Vou abandonar isso aqui o mato vai tomar conta, vai ser abandonado pro mato. Mas não vai embora ninguém, hã? Mas por quê? Porque eu vou embora. Ah, então você não vai embora, né? É, eu vou embora. Você vai embora pra onde? Eu vou lá pra Lagoa, vou alugar um negócio com um negócio de churrasqueira atrás e mais cubano, né? Mais essa, próximo é, do... essa vida de mato assim é legal, mas às vezes incomoda, enjoa. E lá eu tenho uma chance de arrumar uma namorada, agora vem inverno, precisa acasalar, né? Então uma mulher aí dos 30, 40 anos, aí se não tiver pela lagoa não arruma. Aqui ela não vem, aqui a mulher morre, pergunta pro bebezão, não tá se sentindo mal. Então. Uma época tu tava querendo fazer uma outra história, né? É, mas aí eu tenho que estar do lado de lá, aqui eu tô igual um velho, cara. Eu me lembro... Sempre eu acordo, sonho que tenho 95 anos. Olha, eu tô rei, tá rendo ali há 73 anos. O pai dele faleceu e não tinha dinheiro para enterrar. E ele tocava numa banda e pediu para os caras fazerem um show à noite. E ele falou para mim e as pessoas que conviveram esse drama aí, ele fez um à noite, ele tocou com... parece que ódio ou alívio, não sei o que é. Ele fez o maior solo de bateria da vida dele. É que eu não era filho do pai, que depois era. Ainda é muito rolo. Como assim? Como assim? Talvez era adotivo, né? Porque no dia do velório lá, do enterro lá, ele começou a chorar e uma tia dele disse, olha, não chora, porque esse aí não é teu pai. Não, era um troço simples, né? Um pai que era o pai, mas que não era, que era outro que estava criando, depois um outro, uma cidade. Ah, esse aqui é teu pai, já tinha um monte de irmão grandão, tudo de 20 anos. Falei, ah, meu, não. Aí foi muito rolo, eu não consegui entender essa coisa de paternidade. Aí do mesmo jeito que eu fui, os filhos já cresceram, também já foram embora, já foi. Foi rolo, assim, um rolo compensando o outro. Aí já arrumei outra mulher, que era novo, era fácil, né? Gato, tinha quantos anos? Ah, tinha 30 anos. Porra. 30 anos era bonito. É, olho verde, né? Batera, de sucesso na TV. Todo dia na televisão, com Eduardo Araújo, Rolando, Beltrano. Os conjuntos da moda, né? Tinha fã no aeroporto.
Aí o cara tá na fantasia da viagem. Aí criou uma neura pra mim, fiquei numa neurose aí depois que a nega foi embora e coisa. Aí já pensei em ir embora, não encontrei saída, porque embora tem embora, como embora? Embora tem que ter uma solução. É, pra onde, né? Chegando lá me dá vontade de voltar pra cá, então por isso que eu não quero ir. Mas é que eu tô com um trio de jazz, né, cara? Eu não queria sair, mas também o trio de jazz é... O Cássio, né? É, o trio também, de certa forma, é maneiro, porque toca uma vez só por semana. Não é o lance tá legal, tem que estar legal depois, né, de tocar, né? E os músicos viraram assim, muito eles tocam e vão pra casa e... É aquela hora, assim, eu quero pro lugar odiar a curticeira, entendeu? Quero terminar meus dias curtindo. Vamos pra praia, vamos pra praia! Vamos lá, mais um cara da minha idade também, pra mim não me sentir mal, né? Claro. Ele diz que eu sou igual um guri, né? Eu sou igual um guri o comportamento, mas a parte do tecido já tá gasta. Eu digo assim, é o não ter a turma, né? Não tenha, tá acabando isso. Você vai fazendo as idades e os amigos teus vão morrendo. Todos os meus amigos viraram caveira. Todos estão enterrados. Um porque cheirou demais, entupiu a parte pulmonar e... Que estourou, outro porque tocou muito na noite e a bexiga arrebentou, o outro, todos morreram, então meus amigos que tocaram comigo morreram. E quem eram eles? Os que não morreram casaram e estão tão gordos igual essas baleias que andam no mar. E qual assim, tu lembra que... Ah, não. Uma massa assim, ó. Tinha minha turma, tinha o Guerino, a amiga, nós saía pra praia, pescava, camarão, aí voltava. Um chamava um na casa do outro, agora aqui quem me chama é só defunto. De vez em quando eu vejo o Lorival, eu digo, pá, estão me chamando. Aí eu venho aqui, ah, é defunto. Eu digo, puta que merda. Aí de noite me esquenta o ouvido, né? Dá muito aquecimento e dá ronco. Aí entra na frequência espiritual. Aí vem um, ah, eu morri, tu não viu? Eu digo, pois é, mas morreu porque morreu. Aí fica eu a lidar com o morto, eu enchi o saco. Então, se eu estou num lugar movimentado, não tem morto. Morto não vai lá. Eu tenho um sistema chamado a fobia de parar, tem que estar sempre andando, não importa onde. Então eu caso com uma mulher, e beijo, amor, amor, aí só tem que ir embora, ela, pra onde? Eu digo, eu vou embora, mas não, depois aí eu vou, e assim foi meus casamentos. Nunca consegui ficar muito tempo com uma mulher. Aí eu tinha esse espírito da aventura, mas agora tá acabando, porque eu tô fazendo 53 anos agora em abril. É 53 ou 52? Não, é 53. Então agora já, puta, será que eu tenho que ir para São Paulo? Minas, a mala já tem ali, ó. Já, eu acho, quando é época de viajar, já começa os espíritos trazem. Então eu tenho uma mala para passar no aeroporto, aí todo mundo pensa, vou pegar ela para te ver. Se alguém vai ver que eu achei a mala. Fica ligado. Né? Ó, tô indo pegar avião, pronto. Mala. Olha, mala sem alça. Achei? Ó, não preciso comprar, ó. Atenção, senhores, faz até inglão. Portão número qual? Aí vou, agora é que eu não vou mais. Eu andei tanto nesses aviões, eles fizeram tanta loucura comigo, que eu tava em Brasília, onde é que eu tô? Tô em São Paulo, onde é que eu tô? Da Goiânia, então, Fortaleza, não, a Bahia. Eu viajava com esses artistas, vai pra cá. Avião tal, vai. Aí é lógico que a mulher tem que deitar com o outro, né? Eu fiquei 3 anos sem vir em casa, queria o quê? Que a mulher fica te esperando. Eu canto e minha música vem nas conchas do teu mar. Os homens puxando as redes, o que eles têm pra contar. Vem do mundo e vem do sul, nas marés da correnteza. Eu canto a paz, eu canto a luz, a tua beleza. Quem canta comigo? Pra florir teu lugar. Ah, chegou já, mané. Pra florir. Chegou. Espere que eu não chegue a noite. Obrigado. Esse batera aqui é o Miltinho. Tá tocando no meu show também, toca na banda, minha banda. Ah, é? Já toquei com o pai dele, que é um grande batera, o Marquinhos. E agora o pai, já cansei de tocar com o pai, chamei o filho. Esse carro é 74. Que ano é aquele? 2002. Certo.
diferente. Os dois vão para São Paulo agora, tá? Esse vai pro Fá primeiro. E ela ficou mais confusa. Tu olha uma gata, aí, ai que gostosa. Ah! Aí ela vai pro neurônio. Então a célula da juventude deve ir lá pro DKC3, que é um neurônio meio preguiçoso. Aí fica lá alojado, aí o pau não sobe. O pau é a baqueta. O cara que tem bastante tesão no pau toca bem bateria. Batera tiver brocha, pega a batera, atrasa ritmo e tudo. Então a mulher, quando nós entramos no papo de mulher, exatamente que é a bateria. A bateria é que nem transão, a mulher. Tem que ter uma puta. Tem fogo. Senão ela te fode, cara. A bateria te fode. Bateria tu não pode arriar, tem que ter gás sempre pra última rodada. O samba do coisa é tu que ali tem que ter um manejo de peso, pulso, não é só o batera, é um monte de coisa. Leveza da baqueta, como a baqueta vai. Cansou, bota ali, ai, aqui não dá mais, vou levar por aqui. Aí não dá, cansou ali, então vou levar aqui, tem que dividir, né? Da coisa é como envelhecer sem ter problema, né? Nós temos cada um uma certa gasolina para queimar e um óleo. Aí depois que tá queimando o óleo, bora buscar uma cerveja. Depois que tá queimando o óleo, vamos no bar ali com a gente ali, sim. Vamos. Você tá lá um pouco. O batera se destacar é complicado. Assim, quem trouxe a bateria para frente foi um baterista chamado Dini Krupa, né? Trouxe para frente da orquestra. De lá para cá, os bateras começaram a se destacar mais. Sempre menos que um cantor, que um guitarrista, que um iluminador. Ele é um bom baterista. Músico é uma coisa. Que música e bateria é diferente? É diferente. Que música é o quê? Música é o quê? A música é uma arte, né? A bateria é repercussão. Ele não sabe que eu toco piano. Para o batera se destacar, realmente o cara tem que ter uma coisa muito inusitada, muito dele, muito particular. Não é o que o cara toca, entendeu?
É o que o cara toca, o que o cara transmite, o que o cara cria, o que o cara faz, que é totalmente e unicamente dele. Claro que a música tem que ter um, né, um alguém para fazer a marcação. Mas a música vem de dentro, né? E o baterista não? E o baterista não, o baterista é aqui, mas é com as mãos, com os pés. Técnica existe em qualquer coisa, técnica de filmar, técnica de entrevistar, técnica de tocar. Digital. E o rock and roll, ou o blues, ou o jazz, ou samba, a música, né? Qualquer merda feita com a alma e com o coração, é única, velho. Tem personalidade. Mas isso é um em 100 nego, velho. Tô até sendo otimista, né, meu? Não sei o percentual. Mas que seja, um em 100. O Toicinho é um em 100, velho. Não, é isso daí, velho. Não é eu. Se tu chegar aí, tu diz, puta, Toicinho, cadê o Toicinho? E daí eu encarno o personagem. Conseguiu compreender? Ó, eu vou explicar pra vocês. Eu tô com 52 anos. Toda mulher, dentro dela mora um homem, tá? Todo homem mora dentro dele uma mulher. Ele nasce de uma mulher. Só que o machismo, né? Tá, mas e por que que teve um dia que... tava tocando, cara, com o terno assim, ó, e embaixo tinha um baby doll da Lola? Porque e a Lola pediu, eu posso se tocar, mas eu quero ir junto. Quem que é a Lola? A Lola foi uma mulher que eu arrumei pra mim, que eu fiquei muito tempo sem mulher e tava já endoidando, já tava tendo problema de cabeça. Aí eu criei uma personagem chamada Lola, aí pra mim não pirar, senão eu tinha pirado. Eu tinha uma atividade sexual assim, com as mulheres quase diariamente, fulana, beltrana, aí a gente vai envelhecendo. Vai separando as mulheres, essa coisa vai mexendo na gente. Então, para não ficar o buraco, eu adaptei uma personagem chamada Lola. Até hoje tem a camisola dela. Tá ali, aí eu chamo de espírito, né? Todos nós somos de uma mulher, do útero de uma delas. Se a gente vira a Lola, a gente volta ao útero da mulher. A gente volta lá onde é que a gente nasceu. Porque a sensibilidade que os homens não têm. Isso eu uso na música. Os caras podem pintar o maior batera, ele toca, quebra tudo, eu sento, bom, acabo com ele. Que eu vou com a sensibilidade. Eu não vou pra dizer que toco bateria. Eu não sei tocar bateria. Eu sei fazer a bateria andar. Vem cá, nega. Vamos andar? Mas aí eu parei, mandei pra Amsterdã, porque ela tava me pedindo coisas muito mais caras. Putz, isso aí eu não devia nem dizer pra você. É uma coisa muito minha. Às vezes vaza, entendeu? Mas não é que eu sou viado, que tu vai encontrar um cara, ah, eu comi o Toicinho. É isso aí. A espiritualidade tá aqui na terra, cara. Os caras não sabem. Aí querem usar pra ganhar grana. Eu não uso nada pra ganhar dinheiro. Eu só toco bateria porque aí os caras me dão um troco. Se quisesse usar essa coisa aí pra ganhar dinheiro, eu tava rico. Mas eu não uso porque é uma coisa que vai me dar um retorno brabo. Depois posso morrer, posso ter uma doença. Mas é o lance da vida, aí é o que sobrou, que é isso aqui hoje. Tá legal, bicho, acho que tá bem. Ah, eu tô bem, aí eu não sou uma mulher, sou um homem, sou qualquer coisa. Pra mim não me interessa mais se é mulher, se é homem, se é um cachorrinho ali também. É tudo igual, é o sistema da animação. Esse é o verdadeiro sistema da animação. Cheguei. Dá licença, menino. Podemos conversar contigo um pouquinho? Tu és baterista? É, sou, mas tô começando. Tá começando. Hoje vai ter um senhor, um amigo nosso, que vai tocar aí e ele é conhecido como Toicinho. Já ouviu falar dele, não? Não. Não ouviu falar dele? Meu professor é o João. Mas eu queria dizer para vocês sobre o que é a intenção desse encontro. Representante da colônia, meu amigo! Que legal, então, pra cá um pouquinho pra não virar o café, hein, tio? Que legal. Eu soltava pipa lá na colônia. Tu sabe onde é que eu sou, na Corre da Lagoa? Tem um camarim com cardosa de pirão d'água ali. Esse aqui é o Zé Montenegro.
batera, próximo do shopping. Esse é o Toicinho. Ô, Toicinho, que prazer. Apresentando. Deve ter me conhecido por aí, então, acho que 40. 41 hoje. Fazendo 41 hoje. Nós dois de aniversário. Parabéns pra ti. Isso. Por isso que é tudo maluco. Olha que loucura, bicho. Cara, tem tanta gente fazendo aniversário hoje, cara. Chega em casa, cara. Tá. 6 horas, imagina. Vai tocar também? Quando acabar, porque tá de aniversário. Tá de aniversário, daí tu fica meio exaltado, né? Ansioso. Aniversário, sente um bebê, né? Tá cheio de gente, né? Essa criaturinha com 12 anos, velho, vira do ar. É. O Toicinho é o teu ídolo? É. Forçação de barra. E essa é outra proposta desse encontro e da associação também. Valorizar o artista catarinense. Eu quero que vocês recebam com muita alegria. Cássio Moura Trio, Toicinho na batera! Aparecer, deixa eu chegar mais aí pertinho. Mas inventaram a baqueta com essa pontinha fina e tal. Inventaram também os dólares, dinheiro. Dinheiro, quem que não faz? Grande, ela fala até inglês. Mais. Seu indicador, polegar, que boa pergunta, Rodrigo. Encostou o indicador no polegar, fez uma cócega, está contando alguma coisa. Se é dinheiro ou tempo. Então a mesma coisa é a baqueta. Conta o dinheiro. Conta dinheiro aí, bicho, não conta dinheiro, não tem não, a baqueta. Tá aí a câmera, o Hélio. No que você vai movendo o indicador com o polegar, a baqueta vai impulsionando, entendeu? Aí, ó. Quer dizer, uma coisa, porque um batera que nem eu, fraquinho, magrinho, como é que eu ia ter resistência para tocar naquela velocidade? E eu comecei a contar dinheiro, notinha pequena, lógico. Acelerar no estudo, mas vai queimar os músculos e os vasos sanguíneos. Então a proteção desse estudo é ter a paciência de fazer o nosso velho exercício. Esse aqui não é meu, já vem de antes de Cristo. Eu vim dos gladiadores, tirando o pescoço de fora. Pode observar esse movimento. Dá pra gente brincar um pouquinho. Eu tô brincando de bateria, lembrando meus 17 anos. Cara, vou ficar o tempo todo com o braço pra cima. Não, calma. Vai chegar as férias. Então a repetição disso vai acabar lá.
mais, chora menos. Ah, o Patricinho baterista foi só assim. Mas de repente pode aparecer uma criança de 14 anos que tenha mais velocidade. Mas isso não quer dizer que eu vou ficar com vergonha da criança. Eu vou ficar assistindo a criança e aplaudindo. Porque velocidade no corpo, cada um tem sempre mais que o outro. Uns comem mais caloria, outros tomam iogurte, outros iacurte. Tem alimentação. A velocidade do corpo é a alimentação. Ela tomar um monte de chope, ele vai ficar legal, cara. Cigarro na boca é uma disciplina, né? Aquela levada de samba cruzado que você fez ali. Samba cruzado? Samba cruzado, o samba cruzado nasceu nessas áreas assim, entre Rio de Janeiro, Coloninha. O samba cruzado. Porque neguinha lá pro Saravá, lá é que tinha o samba cruzado. Que a bateria, na verdade, ela começou nos centros de Macumba. Aí os caras, você é macumbeiro? Não era. O único lugar que podia tocar de noite e ninguém se queixava. Pergunta aí, que eu sou, eu não tenho muita prática, mas vou pegando aqui mesmo. Mais alguma? Com quem que já tocou? Eu já enrolei com um monte de gente. Eu toquei com muita gente. Eu toquei com muita gente que pensava que eu tocava. Isso deu muito problema. Então, eu tava em São Paulo, eles me ligavam. Tô sentindo uma gravação aqui, essa tem que ser contigo. Eu digo, tu nem me conhece, cara. Tem que ser comigo a gravação. Chegava lá e ia pro estúdio. Aí, pô, que legal, né, cara? Você grava de primeira vista aqui, nada. Tá com uma namorada nova, tava louco pra acabar. Então, eu sempre tive a facilidade com a bateria. Eu não conseguia aprender a tocar a bateria, mas eu sempre estive envolvido com ela. Então, meus bateras aí de 52 anos, 53, já estão vendendo a porta de seguro. Eu tô tocando isso. Fazendo barulho pela noite. Agora vocês me ajudem a ficar velho, eu passo o que eu aprendi de novo. Um abraço, beijo. Enxergando aqui qual é a viagem. Ele é direto, por isso que ele ainda dá uns desencontros. É o bebê. Tu prefere isso aqui ou isso aqui? Não, prefere isso aqui ou três desses? A lareira de trás. Não, eu não escrevo. Aí ela, por enquanto, ela aprendia a cantar e eu aprendia a tocar piano. Quer dizer, olha a troca, cara. E à noite ainda tinha mulheres com calcinhas tudo. Ah, para. Dá licença, né? Calcinha de nada, dá um banho, né? É outra coisa, é outra coisa, é outra coisa, é outra coisa, é outra coisa. Cada dia é uma coisa. Toicinho, olha aqui, ó. Ah. Olha aí pra mim. Na filmagem. Esse travesseirinho, o bicho. Tá de parabéns, meu garoto. E esse cobertorzinho com a moça. Pô, espalha o cachorrinho que eu tenho lá em casa, bem quentinho. Toicinho, é teu aniversário, velho.
tem cervejinha. Não, eu vou dormir 2 minutos e vou levantar pra trabalhar no tonel. Não, calma. Tem uma cervejinha, tem um sonzinho na vitrola, tu regula. Quer abrir a janela? Cara, vocês podem tocar um carnaval aí, Madela. Agora eu quero dar uma descansada. Do workshop. Ei, amanhã é outro dia. Amanhã já é hoje. Mas é legal esse sistema aí da animação, é muito bom. É um documentário, né? E tu vai provar que eu existi pra galera. Né? Cara, disser que não, tu está aqui, ô cara. Eu gosto de ti. Marx, aí, cara. Olha. Tem um pai nos Estados Unidos que adorava. Sim. Mas depois ele passou a gostar mais do pai legítimo, porque começou a estar com 2 pais, aí fica legal. Mas o Lendu é desde bebê, né? Eu vou fazer uma coisa. Eu gosto até que alguém goste tanto do Guilherme quanto eu gosto dele. Ah, né? O Guilherme gostar. Não, é verdadeira. Eu acho que eu vejo o seguinte, que o amor transcende, né? Os vários pais, né? Agora é uma criança que todo porque mundo gosta. Porque todos nós somos viajantes do tempo, né, amor? Nós somos viajantes, quer dizer, nós somos energia. Ah, é um bebezão, cara, também. Vai. Bebê. Agora que vai virar bebê. É aí que é o negócio. Tipo, o Ale e a mãe, assim, bem parecido. O Ale é parecido disso. E os netos. É, parecido. Tanto na altura, a maneira, até a própria educação dos dois é igual. E, né, a sensibilidade. Ele é muito sensível, esse bebê. Ele sempre em casa. Ah, vocês estão filmando esse negócio aí, Ala, tudo bem? Mas, é filmado, assim, toda a bobagem que você fala. É. Eu fui um baterista que aprendi mais precariamente. Eu toquei no circo 2 anos, depois de 2 anos o pagamento do circo foi o pedal. Mas dava um lugar pra dormir e alimentação? Não, vendia maçã do amor, né? Ah, é? Não era bobo, tava sempre com uma na boca e vendendo. Quer dizer. Como é que eu conheci o Toicinho? Cara, primeira vez mesmo eu nem conversei. Tava não, aniversário. Não, mas tu não sabe ainda, porque tu não foi falar contigo. Eu tava caminhando lá em Canas Vieiras, Ponta das Canas, eu acho, na praia, tinha um bar, um restaurante. E eu vi um bicho tocando assim, no restaurante, e todo mundo olhando pra ele, né? Aí eu assim, porra, nem tocava bateria ainda. Então nem tocava. Aí eu sei que eu fiquei olhando na janela, na rua, fiquei olhando, e pensei, pô, acho que vou tocar bateria, cara. Porque lá, a mãe era pianista, né? Uhum. E, cara, me diz uma coisa, bicho. O que, que tu acha de virar um documentário, virar um documento? Tu é o primeiro que vai ter que aparecer, porque tu é responsável por toda essa história que rolou e nada. Tu que era amigo do Ala. O Ala que chegou perto de mim, que você era muito teu amigo, conhecia muito há muito tempo. Vocês dois resolvem esse problema. Vocês têm idade para se entender. Eu ainda não entendo a cabeça de vocês. Eu posso entender talvez até o sonho que tu quer realizar, mas... É, a coisa do sonho. Eu também, quando eu era criança, eu tinha 7 anos, eu vi um negrão gigante, maior que o Ala. Um pé desse tamanho, eu acho que era 45, 47, batendo um bumbo assim. E eu tava, minha mãe, muito pobre, uma pessoa vestida, minha mãe tava sempre desbotada, era o único. Ela comigo pela mão, ela disse, vai embora, mãe, deixa eu ver aqui. Vai embora! Mãe. Deve ser um pouco mais ou não? Mãe, lá. Ah, vou.